Policiais militares de Três Lagoas realizarão, né, uma palestra voltada para os comerciantes da cidade. O objetivo é combater o elevado índice de furtos na região central. A repórter Tati Simon tem os detalhes. Para coibir os casos de furtos ocorridos nas últimas semanas no comércio da área central de Três Lagoas, o 2º Batalhão de Polícia Militar organiza, em parceria com o Sindicato do Varejo da cidade, a primeira palestra voltada para a prevenção de crimes contra o patrimônio. Segundo o comandante da PM, Marcos Nascimento, esta é a primeira palestra de um ciclo que está por vir. Essa ação, ela é mais uma ferramenta que nós vamos usar. Nós usamos o policiamento ostensivo, a inteligência, a análise criminal e agora nós vemos com as palestras. Essas palestras, elas serão, nesse primeiro momento, direcionadas às pessoas que trabalham no comércio, para que a gente possa qualificá-las com dicas de segurança a fim de evitar roubos, furtos, qualquer crime contra o patrimônio. Nós, nesse primeiro momento, temos esse alvo do comércio até pela proximidade do final do ano e das festividades e a circulação de dinheiro, enfim, e concentrado no centro. Então, o primeiro alvo será o comércio, mas nós temos a intenção de expandi-la para hotéis, para a segurança do campo, aí vamos convidar o sindicato rural e depois de forma bem mais ampla para escolas e para a população em geral. Nós estaremos passando dicas de segurança. O objetivo é auxiliar os proprietários com dicas e estratégias para evitar arrombamentos, por exemplo. Podem se inscrever comerciantes varejistas, lojistas e funcionários que trabalham nesses estabelecimentos. O comandante antecipa as principais dicas que serão apresentadas à noite. A câmera é muito importante que tenha e que ela esteja funcionando. A grade ela é mais um obstáculo e hoje nós temos grades que elas são praticamente invisíveis. Você só vê chegando muito próximo, ela é quase transparente. Ela nos ajuda também. Outra questão é a questão de colocação de produtos. Tem comerciantes que colocam os produtos bem próximo à entrada do estabelecimento sem uma proteção. Então, por exemplo, se eu vendo celulares, relógios, eu deixo ali bem próximo, eu estou facilitando, né, que alguém possa vir a furtar. E alguns comportamentos, por exemplo, é importante que eu não saia com um malote todos os dias na rua, e acontece às vezes, muitas pessoas ao mesmo tempo, porque o malote o torna como um alvo potencial. Então, que a gente faça isso durante o dia, em horários alternados. Levantamento feito pela reportagem junto à PM revela que de janeiro a junho a incidência de furtos foi mais intensa que de lá para cá. Os meses com mais registros foram janeiro, com 242 furtos, março, com 260 e abril, com 228 ocorrências. Depois, em junho foram 196, 187 em julho, 183 no mês seguinte, 196 em setembro e outubro encerrou com 186 furtos. Os casos de roubos na cidade totalizam 118. Os piores meses foram março, abril e setembro. Nos três meses, foram registrados 14 assaltos em cada um deles. Na realidade, hoje, os furtos vêm em queda. Na verdade, eles vêm em queda. Mas eles, agora no último mês, eles se concentraram no centro. Porque nós analisamos todos os dados, fazemos a nossa análise criminal e a gente age em cima daquilo que está acontecendo. Estava acontecendo furtos em bairros, em residências. Nós agimos em cima. E agora ele migrou para o centro. Mas para não virar estatística, é que as autoridades de segurança pública fazem uma série de orientações, inclusive de práticas que podem ser incorporadas na rotina de cada morador. Entre elas, o uso do celular, que não deve ser utilizado de maneira desatenta ao caminhar pelas ruas. E não somente, o comandante elenca outros cuidados. Aquela pessoa que conta dinheiro na rua, né? Aquela pessoa que anda com grande quantidade de
em espécie também. Tem pessoas que fazem muito isso. Que manuseia celular, ela não está atenta, ela fica no celular o tempo todo, né? As pessoas que andam em locais com pouca iluminação, né? Pessoas que deixam ali a chave no contato do seu veículo, acontece. Então, a gente vai passando algumas dicas também que serão auxiliares e elas funcionam. A palestra será realizada hoje no Hotel OT, a partir das 7h30 da noite. Para participar, é necessário fazer a inscrição online. Pelo portal RCN67, há o link para este cadastro, que é de graça.